Get ready for the next battle. The King of Iron Fist Tournament. Liu Chalang, get ready for the next battle. Round one. Fight! Ready for the next battle. Round one. Fight. Beleza. Ai, ai, filha da puta. Fight.
Well, that's unfortunate. Round one. Fight. For the next battle. Round one. Fight. You round two. Fight. Puta que o pariu. Unfortunate. Round one. Fight. It is. Puto. Puta que pariu! Caralho, irmão. Puta que pariu. Tá bom. Beleza, irmão. Well, that's unfortunate. Porra, Baek ainda, velho. Well, that's unfortunate. Round one. Fight. You round two. Fight. Maldito Roger, filha da puta. Welcome to the King of Iron Fist Tournament. Li Chalan, get ready for the next battle. Round one. Fight. Fight.
ready for the next battle. Round one. Ainda bem que não foi gold. Beleza. Puta que eu pariu. Beleza. Well, that's unfortunate. Round one. Fight. Beleza. Filha da puta. Well, that's unfortunate. Round one. Fight. You round two. Fight. Puta. You win. Get ready for the next battle. Puta que eu pariu. Cristinão! Porra. Irmão. Cagado, caralho. Ainda foi horroroso aquilo ali. Boa. You win. Get ready for the next battle. Round one. Devil Jin, filha da puta, não me trola, seu viado. Não, filha da puta. Claro que ele ia fazer essa merda, né, velho? Beleza, vambora, vambora, vambora. Pode ser melhor ainda, vambora. Ainda bem que ele não fez nada. Puta que pariu, eu não apertei o botão a tempo, caralho.
Nossa, tem como ser muito melhor isso. 13h30, porra! Eu acho que o WR é 13h29, calma aí. Acho que o WR é 13h29. Eu perdi pra caralho. Ai, ai, não creio nisso. Cadê? Eu não creio nisso, calma aí. Cadê? Tekken. Dark Resurrection. Leaderboards. Cadê? Lichawan. Li. 13h32, ganhamos. É WR, porra. Isso, caralho! Peguei o que era meu, por direito. Ainda pode ser melhor isso aqui, velho. Foi muito horroroso. Aqui. O Devil Jim foi o meu Bajaj. O Jim Pash foi ok. A Nina foi... podia ser melhor, mas foi ok. Nossa, Christy, puta que pariu. Caralho! Que desgraçado. Baek, o Bruce foi ok. Dei uma engrossada, mas tudo bem. Garyu foi... nossa, eu apanhei, dei uma enrolada ali no Garyu. Yoshimitsu foi ok. E Feng, foi lento. Tipo, tem como ser sub-3 isso aqui, eu acho. Pelo tanto de engrossamento que eu fiz, mas é isso. Vou ficar mais um tempinho aqui nessa tela pra eu conseguir desmarcar depois, que eu sou um pouco burro. Deixa só dar 18. Já deu 18. Então tá triângulo. Welcome to the King of Iron Fist Tournament. Agora vamos open splits, cadê? From file. Cadê Tekken? E... Tek 5, casou ali, eu já peguei de volta. Quanto que é o do Horang? Calma aí. Quanto que é o do Horang? Ou não tem? Horang. Acho que tem do Horang. 13,58. É. Acho difícil eu bater, mas tudo bem. Vamos primeiro, Ana, vai. Nossa, eu não salvei! Calma aí! Eu esqueci! Cadê pro file? Records. Aí, calma aí, velho. Eu esqueci de alterar aqui, calma aí. 3:30:01. Agora vamos save splits, agora ok. Agora vamos lá... Ana. Welcome to the king... não, calma aí. Eu esqueci como é que funciona ela. Thank you.
Opa, que gostoso. Olha que gostoso, velho. Nossa, já dá um dano do caralho essa porra, velho. A ênfase que ela que faz na no peso que tem, né? Vou nem falar nada não, velho. Mais fácil fazer isso aqui, pô. É, mais fácil fazer isso, né? Que tira mais dano rápido. Caralho. Caralho. Ok. Bom, vamos ver. Isso aqui é a quadrada dela. Nem dá pra ver. É isso. Knife. Não. Vai ter botão errado. Oh, a outra roupa dela é melhor, pô. Calma aí também. Nossa, que coisa horrorosa. Caralho, tô apertando a porra do botão, caralho.
Mônica do céu, só morre. Coisa horrorosa. É, vambora. Ai, Ana maravilhosa, puta que pariu. Yoshimitsu. Raven. Puta que eu pariu, só certo o chute. Certo o chute. Obrigado. Caralho, meu irmão. Ou os bots são muito parados, ou eles são muito antigos. Filha da... Porra. Aí eu vou ter que fazer outra, né, velho? Aí é foda. Puta que pariu. Não? Não? Toma. Puta. Eu tenho que coordenar mais isso, velho. Eu tô muito bot, olha essa porra, velho. Toma. Beleza. Só toma a porra do chute, obrigado. Obrigado. Nônica do céu. 1 minuto e 17 naquele split. Maldito Dragunov. Nossa senhora, ela só sai voando, foda-se. Baika também é uma desgraça. Filha da puta! Eu tenho que começar a jogar mais Tekken, velho. Tô ficando muito enferrujado, olha essa merda, velho. Tá apanhando pro... Baika também é uma des... É. Eu tô enferrujado e é Baika, né, velho? Imagina lutar contra a Baek numa luta que você quer ganhar, velho. Lutar contra a Baek é derrota na certa, velho. É tipo Ed e Christ. Foda-se. Não. Vambora.
Agora o bot vai dar uma desligada, né? Porque fala, porra, né? Já meti porrada nele, já fiz ele perder tempo. Meu objetivo foi concluído. Ou não. Ou ele só vai continuar sendo um filho da puta mesmo do jeito que ele é. Desgraça. Eu não quero voar, minha consagrada. Puta que eu pariu. Ah, velho, eu ainda fui pra baixo do chute do filho da puta. Morri. Mano, que bike é uma desgraça. Para. Puta que eu pariu. Eu falei que bike é uma desgraça. Eu tenho que parar de apanhar, velho. Continue. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Por que ele defende tudo e eu não defendo nada? Talvez porque eu não esteja defendendo? Muito provavelmente. Nesta porra! Mônica do céu, para. Opa! Não. Mano, filha da puta de costa, defende essa porra, velho. Se fuder, cara. Apanhei pra caralho. Nada fora do padrão, diga-se de passagem. Porra, esse golpe dá dano, mas. Vamos parar? Na moral? Mônica do céu. Ela literalmente mudou de plano pra me bater, velho. Não, não, não! Por que tá soltando fogos? Isso tem alguma coisa, velho? Olha o pessoal do empreendimento. Ah, nem fudendo aquela. Mano! Só acerta, mulher, caralho! Nossa, ainda tem um Devil Jin. Puta que o pariu. Vai ser uma maravilha, diga-se de passagem. Eu não quero pegar a filha da puta, velho. Ó, varrer no chão aí, velho. Puta. Varrer no chão com a minha cara, só se for. Apertei botou demais. Não. Filha da puta! Não! Porra, entrei no combo, fudeu. Esse pombo maldito, filha da puta. Beleza, ele abaixou, velho. Não, por favor. Caralho, eu não sei como é que eu fiz isso, mas eu gostei. Acho que foi assim. Foi aí. Foi um pouco diferente, mas foi. Aí. Caralho, irmão. Olha só. Aparentemente eu descobri um golpe interessante.
só dar o chute, por favor. Onze minutos! 7:57, irmão. Sete, cinquenta e sete, setenta. Calma aí. Deixa eu dar um lock aqui. Obrigado. 7:57. Eu ia dar reset. 70. Save splits. Sim, eu quero salvar. Welcome, the King of Iron Fist Tournament. Anna Williams. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Esperava um pouquinho mais. Espera um pouquinho. Espera um pouquinho mais. Esperei demais. You win. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Agora que eu parei pra pensar, por que o Lau ele tá com roupa de funcionário na Revolução Industrial? Roupa de... Vamos parar? Obrigado. É eu que tenho que ganhar, não você. Então vambora. Foi muito rápido. Eu tenho que trocar o barulho desses splits. Ai. For the next battle. Round one. Fight. Asleep. Asleep.
É tão gostoso destruir os malucos, né, velho? E ser destruído também. Três minutos, véio, é isso. Já falei que o Wang é uma desgraça? Existe algum personagem que não reclame, velho? Caralho, irmão! Ai, se fuder, cara! Mano, para de defender, seu velho brocha. Fudeu. Nem fudendo. Nem fudendo. Caralho! Tá, calma, calma. Caralho, Wang, seu filho de uma puta. Seu velho brocha do mar. Não. Para. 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 Pelo amor de Deus, para. Fudeu. Caralho, vai tomar no cu, porra! Nem fudendo, cara. Essa porra... Não tem dificuldade nessa merda. Mano, por que a dificuldade literalmente duplicou do nada? Foda-se. Caralho, irmão! Caralho, o velho tá limpando meu, o chão com a minha cara, velho. Puta que pariu, eu ia falar limpando a minha cara com o chão, mas é o contrário. O maluco tá me usando de esfregão, velho, se fuder. Eu estava salvando 3 minutos. Eu estava salvando 3 minutos. Esqueci que é o WG, né, velho? Vamos deixar jogar? Obrigado. Caralho, como eu odeio esse boneco. Na minha mão essas porra não dá dano. Mas na mão dos outros, porra! Fudeu. Mônica do céu, que fugidiro. Filha de uma puta.
Caralho, irmão. Perfect não foi, pelo menos, né, velho? Tem que olhar o lado bom da coisa. Você não vai me matar agora não, né? Vou falar nada não, eu vou ficar quieto. É isso. Ainda bem que eu não falei, só pensei o que eu disse. King of Iron Fist 20. Anna Williams, get ready for the next battle. Round one. Fight. Yeah.
for the next battle. Round one. Fight. For the next battle. Round one. Fight. Nem fudendo. You win. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Não creio que eu fiz isso. Get ready.
Caralho, que ódio essa porra de boneco, velho. Erraste. I hate you. Ready for the next battle. Round one. Fight.
Fist 20. Anna Williams, get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. You round two. Fight. You win. Get ready for the next battle. Round one. Fight. You round two. Fight. You win. Get ready for the next battle. Round one. Fight. You round two. Fight. Ready for the next battle. Round one. Fight. You round two. Fight. O Perfect não foi, né? Well, that's unfortunate. Round one. Claro. Por que não? Tá batendo muito errado, velho. Puta que pariu. Essa vai ser a última da Ana mesmo. You win. Get ready for the next battle.
Porra, Mardu, que puta que eu pariu. Bom, pelo menos ele não. Eu espero muito que ele não simplesmente ligue o modo invisibilidade, foda-se. Eu odeio sou você, seu filho de uma puta. Nem fodendo. Essa porra certa mesmo. Puto. Cinco, oito, 26, ok. Sem problema nenhum, tá safezaço. Porra, tava 7. Melhor 5.
Não, por favor, não. Essa aqui ficou melhor do que essa aqui, ó. Dá um contraste na roupa. Ah, o vermelho tá bom. Já tinha que ter trocado isso já, que senão eu vou confundir na hora de cortar. Get ready for the next battle. Yeah.
que eu vou fazer merda com isso aqui. Iron Fist Tony. Steve Fox, get ready for the next battle. Round one. Fight. Nossa, quase um minuto já, velho, caralho. Fight.
Porra, fodeu. You win. Get ready for the next battle. Round one. Fight. No. Ai, ai. Não. Pessoal que manja de pé, fodeu. Isso se não vier uma Christian e um Ed aí, velho. Isso, considerando isso, né? Morri. Toma. Tá. É isso. Apanhar pra caralho de mestre de pé é foda. Toma, puta. Novo ainda. Tomando meu próprio veneno, é isso. Beleza. Não creio. You continue. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Beleza. Vamos, caralho.
Vai pra frente, porra. Sério. Caralho, mestre de pé é foda com o Steve. Puta que pariu, velho. Se fode. Porra, Marshall lá, ó, é legal. Ah, caralho, puta que pariu. Claro que eu ia fazer isso. Eu tô reparando num padrão. Cagado, caralho.
se fode, puta. Sério mesmo? Ah, claro. O bot tava desligado, pô, por isso que deu certo. Puta. Nem fodendo! Puta! É chato pra caralho, hein, irmão. Brindando de curso, eu não ainda não manjo essa porra, velho. Toma, puta. É tão gostoso quando acerta essa merda, mas é difícil pra caralho. Se fudeu. Eu que me fudi pra caralho, 16 minutos, velho. Puta que pariu. Caralho, meu irmão. É realmente, mano, o bot ele só foca no ponto fraco, velho. Todo mundo do 5 pra frente só dá chute.
não sei porque eu apertei, eu ia tomar porra de qualquer maneira. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Caralho. Tomei. Mão direita. Ah, claro. Caralho, eu odeio o bot. Puta que pariu, irmão. Que o pariu, irmão. Irmão, you continue. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Fudeu. Claro que eu ia tomar uma, né, velho? Posso acertar, seu filho da puta? Não, o tempo não tá voltando, não. Fudeu. Get
Round 1. Fight. Caralho, irmão, puta que eu pariu. Caralho. Puta que eu pariu. Ready for the next battle. Round 1. Fight. Ah, caralho. Ready for the next battle. Round 1. Fight. Ready for the next battle. Round 1. Fight.
Caralho, irmão. Que desgosto. Fudeu. Sete minutos, puta merda, bicho. 19 minutos. Porra, 19 é foda, hein, irmão. Caralho, de empate me deu dor de cabeça, irmão. Puta merda. Sete minutos em game time, tá? King of Iron Fist Tournament. E aí, John Tag, bom dia.
como é que o senhor está? Tudo bem? Estou bem, senhor. Tudo bem? Depois de apanhar durante 28 minutos, eu acho que eu tô bem, né? Steve Fox, get ready for the next battle. Round 1. Fight. Tamo junto, pô. Tava com saudades. Você realmente deu uma sumida das minhas streams assim. Não que eu tenha streamado muito em abril, mas... Nossa, a Mônica do céu só morre, velho. Puta que pariu. Well, that's unfortunate. Round 1. E ela tá desligada, não tá fazendo nada. Beijar é pouco, eu tô limpando o chão com o meu corpo, velho. Vai, por favor, só acerta. Obrigado. Foi gol de 0.0, velho, é isso. Conseguiu ser tão ruim quanto o PB, é isso. Bom, aí é, tá desligado, agora vai ligar, né? Com certeza. Cagada do caralho. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. You round 2. Fight. Calma que já o próximo oponente vai ver se... Vou ver se vai tentar me save... Caralho. Aparentemente vamos ter. Seu caralho, o maluco é rasteiro, velho. Minha teoria é correta, velho. A partir do estágio 5, o jogo ele começa a botar um pessoal que consegue quebrar o seu boneco. E a liga IA também. Meu Deus do céu. Ah, não precisa se foder. Ah, fodeu. Mas se for dar problema, não divulga não, John. Vou apanhar de novo. Ô, louco, aí sim, velho. E tem uns emotes bons também, velho. Não é nem, tipo, fora da força.
A Twitch aparentemente vai diminuir mais ainda o que o pessoal ganha. Não. Que cara bom. É isso, vamos ficar 30 minutos aqui de novo. Puta que eu pariu. Puta que eu pariu. Caralho, isso de novo. Aê, caralho. Você tá trabalhando, então por isso que você parou de aparecer na stream, ou John? Fudeu. O que eu não esperava isso? Filha da puta. Trabalhando e estudando aí sim, pô. Poggers. Por favor, obrigado, Mônica do céu. Calma que piora. Calma que piora. Eu não sei porque depois, a partir do estágio 5 o jogo liga a IA dos NPC, velho. Sendo que é um jogo de luta, já era pra tá ligado. Trabalhando e estudando aí sim. Tá estudando em faculdade ou tá estudando pra ir pra uma faculdade, tipo Enem, essas coisas assim, ou concurso? Grande Steve, faculdade. Faculdade que é? Se você me permite perguntar, vou tomar no cu aqui. Se fudeu. Sou cuidador de idosos, sendo minha avó. É justo. Gestão de marketing. Toma, puta. Olha o Rei Hachão aí, ó. Só espero que ele não me desse o cacete que nem o outro boneco no estágio 6. Start, no caso. Eu não sei contar. Claro que eu ia fazer isso, né? É, você falou isso, eu tomei um pau, velho. A tendência é sempre perder tempo. Toma. Porra, que ódio esses golpes, caralho de bosta. Puta que o pariu. Vou ter que parar de... Para pelo menos descansar a mente, porque senão vou quebrar um teclado que não, digamos que vale o meu rim atualmente. Final round.
Essa porra não toma dano, porra! Tô despedindo, só tô mandando um abraço de apoio mesmo, é, tô precisando. Pode ser se concentrar. Beleza, irmão. Caralho. É sempre no último segundo essa porra. Azui. Puta. Well, that's unfortunate. Round one. Fight. Tô querendo marcar um left com a gorizada. Left, a última vez que eu tive que jogar, tinha que ter Radmin, alguma coisa assim, entendeu? Tipo um Hamash. Porque pela Steam tava meio zoado. Não, pior que não. A última vez que eu joguei eu tive que fazer isso. Eu não tô falando que, ah, eu tenho que baixar. Não. Não, a última vez que eu tive que jogar eu fiz isso. Porque pela Steam tava zoado.
O que eu esperei? O que eu esperei? Não, puta que pariu! Filha de uma... Get ready for the next battle. Round one. Fight. O que eu esperei de novo, porra? Já entendi. Porra, filha da puta, caralho. Porra, não faz essa merda de golpe não, caralho. Caralho, ele faz essa viadagem, porra. O maluco tá limpando o vidro, né, velho? Ai, ai. Não tem como acertar essa porra no chão não, né, velho? Agora o negócio foi útil. Toma, puta. Não creio. Se eu tivesse esperado. Porra, não dá chute não, seu filho da puta. Porra, o único boneco que não tem golpe de chute direito é o Steve. E todo mundo dá chute nessa porra. Caralho, meu irmão. Dez minutos aqui de novo. Puta que eu pariu. Caralho, que ódio desse boneco. Filha da puta. Desgraçado! Pô, ele abaixou, não creio. É, tio. E da puta da tua mãe, vadia. Puta. Fight.
Claro, né? Claro que ele ia mandar essa porra! PB sim, foi PB. O meu PB é 19 minutos 51 30 segundos, milésimos. 51 segundos, agora é 14 minutos e 18 segundos. Foram 2 horas e 20. Jogando esse jogo aqui, fazendo speedrun. Eu já peguei um WR de volta e peguei. E agora eu tentei com 2 novos personagens. A Ana e o Steve. O Steve eu tô apanhando pra caralho. Eu ainda não entendi muito bem como é que ele funciona. Mas a Ana eu consegui mais ou menos fazer legal. Mesmo sendo 5 minutos ainda, é tipo um 5 minutos baixo, então vai ser meio chatinho pra quem for tentar, mas não vai ser muito difícil. Vai ser mais difícil pra eu tentar pegar de volta. Vai chegar uma hora que alguém vai chegar e vai pegar todas as brechas e não vou conseguir pegar de volta, mas é assim que funciona. Depois eu passo de um. Eu mal tô jogando alguma coisa recentemente. Sendo bem sincero, eu tô só assistindo. Valeu. Mas não queria que fosse 20 minutos de PB, velho. Pô, mas já tirei 8 minutos dessa porra, né? Já tá melhor. Você vai baixar aqui um dia. Ai. Já tinha uns dias assim de crash. Mas o pior é que, tipo, o Steve nem é o meu main, entendeu? Nem é um dos meus mains, no caso. Eu tenho um pouquinho de main só. Em específico, o Lee Chaolan e Jack Five. Os outros eu arrisco. Ou arranho, né? Arrisca foda.
Nossa, é nojento isso aqui. Aí eu li, ó. Aí eu falei que era uns 5 minutos baixo. Como isso aqui é save novo, não tem os outros, né? Eu tinha o Jack 5, Raven, Asuka, mas eu perdi tudo quando eu formatei o PC, então é isso. Aqui eu peguei o... Oxi, apertei o botão errado? Apertei. Oxi, velho. Aí tá, tem o Lee, tem a Ana e o Steve, que foi essa stream inteira que eu fiz. 2 horas e 20 de apanhando pra caralho. Menos com o Lee foi bem tranquilo, bem suave. E dois. Eu gosto de salvar, tipo, pelo menos o casual, o primeiro casual, assim. Mas tem uns personagens aí que eu queria também correr, né? Vamos ver se conforme o tempo vai passar. A Lily eu também corri. Eu tô com o WR dela, inclusive. Dela, do Jack 5. Eu tenho mais um. Não é do Lee, não. O Lee eu peguei agora. Hoje, no caso. Esqueci, cara. Raven, isso. Jack 5, Raven e Lily. São os três que eu tenho. Não precisa... Não precisa soltar rojão toda vez que eu falar alguma conquista minha não, John. Ai, ai. Tem que treinar com o Steve, com a Ana tô até que legal, mas... Podia ser 4 minutos isso, velho, com a Ana. Uns 30 mil rojão é ótimo. Nossa, que tem lá na China, entendi. Deixa eu trocar a música, na moral, velho. Por favor. Ou tipo Réveillon. Réveillon, cara. Eu gostaria muito que pudesse trocar para as músicas do Tekken 5 normal, no caso a versão vanilla. Assim, a maioria daqui eu não gosto muito, eu prefiro muito mais as do Tekken 5 vanilla. Se não tô com a garra de Alva the Tiger, vou sair. E aí, Ami, bom dia. Como é que você tá, chefe? Garra de Alva the Tiger, eu acho que eu conheço. Eu acho que. Passou a quem aí, olha. Ah.
Se ferrando, Yu-Gi-Oh! Massa do Chrono Cross ficou meio bagés, não vou mentir não. Zarrojão é ótimo. Falando nisso, deixa eu... Acho que eu vou tirar os sons aqui do Split, velho. Edit Layout. Sound Effects. Não, pera, tô indo pro lado errado. They played us like a damn fiddle. We managed to avoid drumming. Até que surgiram um monte de mods pro game. É a única música que é a mesma, velho. Mentira, tem a do seleção de personagens também. Ground Zero Funk, brabíssima. Garden of the Tiger, eu sei qual é a Garden of the Tiger, Yami, já eu toco. Ground Zero Funk é do caralho, irmão. Eu prefiro muito mais a do Vanilla Yamas. Essa aqui não é tão boa assim não, não vou mentir não, velho. Podia ser só um port e botar mais música, eles tiraram as do Vanilla e, né? Sinceramente não, John, você pode, tipo, eu sei, por exemplo, o nome da música Corridors of Time, do Chrono Trigger, mas, tipo, eu nunca joguei Chrono Trigger. Mentira, eu já joguei, tipo, durante 6 segundos, mas depois eu falei, ah, velho, o RPG vai ter que começar tudo início. Tô falando do Yami-Hun, eu tô ligado. Mas tô falando que ele não precisa necessariamente, tipo, ter jogado infinitamente, entendeu? Ele pode estar só escutado no YouTube e lembrar do nome da música. É isso que eu tô falando. Nossa, que música boa aí, velho. Porra.
Essa aqui é Pog. Foi um remix que eu gostei. Vou mentir não. Estrada da Estrela. Mano, tá em português ainda o nome da música. Aqui me ficou meu Bajés. Mano. É a discussão, pode ser melhor que a original. Essa música é boa também, não é melhor que Moonlight Windows, nem a pau, mas é boa também. Essa música é boa também, tipo, ela é meio remixada, mas ainda continua sendo boa. Essa aqui é da Catedral, ô John. Só que a Catedral nesse aqui, ela tá meio abandonada e nevando. Eu achei, mano, pior que eu gostei do tipo das duas músicas, né? A Antares eu acho mais gótica assim, então acho tipo mó foda. E a Snowcast eu acho, tipo, harmoniosa, tipo, não sei expressar, tipo... Eu acho que eu tendo a gostar mais dessa do que da Antares, que é o nome da música que toca na Catedral do Vanilla. Pô, essa música também, brabíssima. Aurora Australis, também boa. Pinguim no fundo, muito bom. Mano, esse aqui, se não me engano, é de um estágio que não aparecia na campanha principal. Engrossaste? Não, ainda não estou jogando. Isso aqui é o estágio da Lily, que não tem no Vanilla. Esse aqui eu acho que é do estágio do Dragunov. Essa aqui é o Supercharge de Yami. Eu prefiro muito mais a original disso aqui, velho. Isso aqui é um remix meio Bajés. Até o de empate do Vanilla eu prefiro do que esse daqui. Esse daqui é muito Bajés, velho. Mesmo eu tendo jogado com o Steve apanhado durante 10 minutos pra ele, mas... O do Vanilla eu acho mais foda. Essa aqui também. É mesmo do Vanilla. Essa música dos créditos é uma merda. Synthetic Pulse, eu gostei da música do Praxis, velho. Eu gostei, não vou mentir não. Acho Pog. Eu acho que o final, o tipo, o epílogo do Jack 5 é um dos melhores de Tekken, sem dúvida. Acho que o do Heihachi eu não tenho, eu não vou pagar mais nem fudendo. Eu não zerei com a rapaziada ainda, então por isso que tá assim. Cadê a Christie? Eu acho que eu zerei com ela, não zerei não. Eu não zerei com muita gente, hein, irmão. Mimada e patricinha é foda. A música que toca no final do Lee é muito boa. Puta merda, bicho.
A temática do final do Lee é muito boa, velho. Eu não tanco. Puxa, sim, sabá. Excellent. Como não gostar desse personagem, não é mesmo? Como não gostar de Lee Chaolan, velho? Puta merda. O final do Heihachi também é bom, velho. Eu lembro aqui, o final é bom. Muito. Mano, não tem como não gostar do Lee, velho. O final da Ana também é legal. O Dani é interessante. O da Ana é legal pra caralho. Eu fico muito constrangido no final da Ana, mas eu acho o final da Lina foda. O do Steve, o final do Steve também é pogre também, velho. Não, o do King e do Tekken. É isso mesmo. Mano, final da Christie. Porra, foda, emocionante pra caralho, velho. O do Paul Fenix. Porra! Caralho, foda. Striptease garantido é ótimo. Final da Asuka também é legal. Final da Lily também é legal. O final da Lily meio sem graça, na real. Não é muito bom, não. O da Asuka, eu esqueci qual que é, velho. Acho que eu lembrei, o Dasuke é muito bom, o Dasuke é muito bom. Nossa, o negócio é speedrun, eu tô aqui passando tempo, é isso. Eu vou só mais uma, porque eu acho que tá muito alto esse tempo. Eu só vou mais uma. Como é o final dela? Eu esqueci. É com o Jin. O dali ele. O dali ele não acontece nada demais assim, nada de ação. I'll break your face. Na plataforma vermelhinha. Não, pior que não. O dali não tem nada demais. Eu até mostraria se eu tivesse desbloqueado ele aqui. Mas como você pode ver, eu não tenho jogado muito. Seguindo ele ali, se acha. Bom, ele. Digamos que ele tem motivos pra isso, né? Eita, as marombeiro babaca. Não.
Vai aqui pra trás, caralho. Já perdi tempo, é isso. Mano, por que vem os limpador de chão com o Steve e não com o resto da rapaziada que tem chute? Não, irmão. You win. Get ready for the next. We managed to avoid drowning. Good job. Fight. Puta que eu pariu, irmão. Legal. É claro que ela ia fazer isso, né, velho? Caralho, eu tô no estado. Ai, velho, eu mereço. Tá que eu pariu, irmão. Já entendi. O que me impressiona é que eles sempre defendem tudo, velho. Não, não faz pra trás, seu filho de uma puta. Claro que ela ia dar chute no chão, né, velho? Puta. Puta. Well, that's unfortunate. Round one. Fight.
pensei que ia ser mais fácil esse time, não vou mentir não, velho. Eu só acharia engraçado por causa do Sebastian, mas tudo bem. Eu tô falando do Tekken 5, tá? Do Tiger 2, por exemplo, eu acho legal, engraçado o da Lily. Nem... Porra, não dá vontade de continuar essas porra, né, velho? Caralho! Ah, ela faliu? Não, pera. Não, pelo que eu saiba, ela comprou a Mishima. Zaibatsu, no caso, né? Ela, ou ela faliu... Não, pera aí, velho. Eu esqueci agora o final dela. Parabéns aos envolvidos. Sim, mas faliu. Caralho, irmão. Então eu entendi errado o final todo esse tempo, olha só. Apanha, puta. Dá vontade de continuar essa merda não, velho. Vai ficar 15 minutos, foda-se. Qualquer um que tiver a boa sanidade de tentar, velho, vai em frente. Já é um... Como se estivesse tudo bem. Ai, ai, velho. Bom, talvez eu jogue Tekken, mas... Pelo menos... Mas acostumar porque eu tô jogando no teclado agora, eu não tô jogando no controle. Eu jogava no controle quando eu fiz as outras runs, então... Jogar um pouquinho aqui, customizar mais, que eu gosto de customizar os personagens, eu acho da hora. E... Agora quem vai ser o cidadão que eu vou gankar? Eu posso só fechar a stream também, né, velho?
Mano, olha essa merda. Olha esta merda. Mano, literalmente tem uma curva de dificuldade. Aí aqui sobe muito. E aqui sobe mais. E aqui sobe pra caralho. Com o Steven em específico, não é nem com os outros. Não é nem com os outros, velho. Mas eu vou diminuir isso com o Steven antes de mandar, velho. Eu não sei se eu mando esse. Acho que é. Né, quero salvar assim. Acho que eu vou só fechar esse stream mesmo. Eu. É. É isso aí, velho. Oxe. É porque deu no coisa nova. Lindo como se tivesse tudo bem ter destruído o Michelin Zavala, tá sem ter feito faculdade de administração, não tem preço. Ah, ela é filhinha de rico, não. Meritocracia não existe pra ela. Enfim, valeu aí John e valeu Yami por terem aparecido. Um bom dia pra vocês. Eu vou ficando por aqui. Eu não sei se. Ah, não, vou esperar dar 3 horas, caralho. Uma chatice. Mas enfim, muito obrigado pela presença de vocês. E é isso. Até uma próxima stream. Se a Mônica quiser, claro. See ya.